todos, sejam muito bem-vindos aqui ao Cloud Canal. Quem é que daí desse lado, que seja assim mais ou menos para a minha idade, se lembra de quando nós íamos às festas de anos dos nossos amigos, quando éramos miúdos, ou então quando a nossa mãe se lembrava de nos fazer uma festa de aniversário, quem é que se lembra do acontecimento que isto era? E um dos motivos pelos quais isto era um grande acontecimento era porque nós podíamos comer coisas que habitualmente não comíamos no nosso dia-a-dia. Hoje em dia é impensável nós dizermos que um pão de leite ou um pão de forma é assim uma coisa extraordinária, mas naquela altura era. Nós encontrávamos sandes de pão de leite, sandes de pão de forma com queijo e fiambre e de facto isso era uma coisa que era assim uma raridade. Para além disso, nas mesas também havia sempre tacinhas de arroz doce, tacinhas de mousse de chocolate, havia sempre o bom e simples bolo mármore ou um bolo de iogurte e para além disso havia também a receita que nós hoje vamos fazer. E é uma coisa que ainda hoje é das minhas favoritas. Claro que hoje vamos fazer uma receita um bocadinho mais incrementada em relação àquilo que se fazia nos antigamente, mas a base está toda lá. Eu tenho a certeza que aí desse lado há montes de gente que, tal como eu, adora bolo de bolacha. Vamos aprender? Bora! Vamos então ver os ingredientes que vamos utilizar para fazer o bolo de bolacha que hoje vos trago. Vocês já devem estar aqui a ver umas coisas a mais em relação àquele bolo de bolacha tradicional, mas a ideia é mesmo essa, é trazer um bolo de bolacha um bocadinho mais incrementado, tal como eu vos disse há pouco. Começando aqui por falar nas bolachas, não vamos usar as tradicionais bolachas Maria, mas sim bolachas tipo shortcake. Também gosto muito de usar bolachas torradas, portanto podem usar essas também se preferirem, mas estas têm aquele sabor assim bem amanteigado, fica maravilhoso neste bolo. Depois, vamos fazer o creme das bolachas e para isso vamos usar então 250 gramas de manteiga sem sal e a mesma manteiga. Vamos também usar 300 gramas de açúcar e eu tenho aqui açúcar em pó. Isto é importante porque o bolo de bolacha tradicional, mais uma vez, costumava fazer-se antigamente com o açúcar enfim, que as nossas mães tinham em casa, que era o açúcar normal, o açúcar cristal, mas depois nós andávamos a trincar assim os grãos de açúcar, não é? E isso não é assim muito, muito agradável. Portanto, vamos fazer o bolo de bolacha de hoje com açúcar em pó, açúcar de confeiteiro. Também para o creme, vamos precisar de um café. Este é um café de máquina, mas se vocês preferirem ou não tiverem máquina para tirar café, podem também usar café solúvel, está bem? É assim o equivalente a uma chávenazinha de café. Vamos também pôr no nosso creme um pouco de extrato de baunilha. Depois, voltando um bocadinho atrás e ao café, vamos utilizar também uma quantidade assim maior de café, isto é QB, vocês depois vão ter que fazer mais caso vejam que o que fizeram inicialmente não é suficiente, porque o objetivo deste café é irmos mergulhando as bolachas antes de depois barrarmos com o creme. Falta-me falar o quê? Falta-me falar aqui em duas coisas que são perfeitamente opcionais, mas que eu acho que ligam muito bem com este bolo de bolacha especificamente. Até porque o café que eu utilizei é um café que tem aroma a chocolate. Claro que isto é um preciosismo, mas pronto, eu tinha estes cafés cá em casa e eu gosto muito de os ter quando faço sobremesas, porque acho que dão assim um gostinho especial. Mas pronto, tenho aqui então, como dizia, umas raspas de chocolate, que é para nós colocarmos por cima do creme entre as várias camadas de bolacha e de creme. E por fim, tenho também um nogá. Só para esclarecer, se tivermos aí alguém a ver-nos do Brasil, que eu sei que nos veem também desse país, isto é o equivalente à paçoquinha. Pronto, agora vamos pôr as mãos na massa e começar por fazer aqui o creme das bolachas. Então, a primeira coisa que vamos fazer é pegar aqui no açúcar de confeiteiro e vamos, enfim, não é dissolvê-lo completamente, porque isto não é suficiente para dissolver bem bem o açúcar, mas vamos umedecê-lo aqui com o café da chávena. Convém que este café esteja quente. E vamos mexer aqui até obter assim uma pasta minimamente uniforme. Aliás, se vocês quiserem até podem peneirar o açúcar porque facilita-vos um bocadinho o processo, porque este açúcar às vezes traz estes grumozinhos e é só para fazermos aqui
esta pasta, depois é mais fácil. O objetivo disto é deixarmos o nosso creme com um sabor a café, porque isto é o gosto deste bolo é muito com base em café, não é? Então, se pusermos no creme de manteiga, ele fica muito mais agradável. Pronto, temos aqui então esta pastazinha. E podemos também aproveitar e pôr já nesta fase, não precisamos de pôr mais tarde, podemos pôr já também aqui um pouco de extrato de baunilha. Não se preocupem em misturar isto também assim muito, muito bem, porque depois vamos colocar tudo na batedeira. Vou pôr aqui a minha taça para o lado e vou trazer aqui a batedeira mais para o pé de nós. Eu estou a usar uma batedeira destas, mas é claro que vocês podem usar uma batedeira de mão. Só têm que demorar um pouco mais a bater o creme até que ele esteja bem fofo. E vamos colocar aqui dentro da taça da batedeira a manteiga. Eu vou tirar daqui para ser mais fácil para mim. Pronto, dizer-vos que a manteiga deve estar à temperatura ambiente porque nós queremos que o creme fique logo assim como se fosse uma pomada e vai ser muito mais fácil, obviamente, bater a manteiga se ela estiver na temperatura ideal. Agora vou bater um pouco a manteiga só para... Ah, e peço desculpa que eu fiz aqui uma asneira. Pronto, agora sim eu já equipei aqui a minha batedeira com o instrumento certo. Vocês equipem as vossas aí em casa com a pá adequada. Nós queremos apenas misturar o creme, não queremos incorporar demasiado ar. Portanto, vejam aí qual é que é o instrumento mais adequado nas vossas batedeiras. E agora vou só baixar e vou só fazer com que a manteiga fique mais em creme e depois vou então misturar aquele preparado que estivemos a fazer com o açúcar, o café e a baunilha. Como veem, isto é muito rápido, é só mesmo para que a manteiga fique assim mais fluida, digamos. E agora vamos então juntar o resto. E agora, basicamente, o que é que eu vou fazer? Vou baixar aqui a minha batedeira e vou bater durante uns bons 10 minutos para que o creme fique fofo, tá? Ora, muito bem, estou a ver a maravilha de creme que temos aqui. Ele está assim bem macio, não tem aqueles grãos de açúcar. Temos aqui um creme ótimo, bem fofo, para barrarmos o nosso bolo. Então, agora vamos proceder aqui à montagem do bolo propriamente dito. E para isso, precisamos então do nosso café. O café não tem açúcar, porque como já temos muito açúcar no resto das coisas, eu não acho que valha a pena estarmos a adicionar açúcar. E agora, basicamente, a única coisa que temos que fazer é ir colocando camadas de bolachas molhadas em café, depois creme e depois um pouco de chocolate e depois voltamos a fazer as mesmas camadas. Eu vou só pôr aqui um bocadinho de creme no fundo para colar aqui as primeiras bolachas. Isto não é obrigatório, obviamente. Vou servir-me aqui de uma espátula, que me vai ajudar a espalhar um pouco aqui o meu creme. E agora, aquilo que eu vos aconselho é mergulhar as bolachas sim, café morno, mas não as deixem também aqui muito tempo, porque senão elas depois vão acabar por ficar escampaçadas e também não queremos isso. Um bocado assim. Vamos ver quantas cabem aqui. Eu acho que devem caber 3. Pronto, e assim que temos a primeira camada de bolachas, vamos então pôr uma camada de creme. Espalhar aqui com, vou pôr isto aqui um pouco mais para o lado, espalhar aqui com a ajuda da espátula. Vamos
vamos então polvilhar com algumas raspas de chocolate e vamos fazer uma nova camada. Só aqui fazer mais uma para vocês verem e depois basicamente é fazerem isto até acabarem as vossas bolachas e o vosso creme. Experimentem este bolo, vocês vão ver que é um pouco diferente, lá está, daquele bolo de bolacha tradicional. E eu já fiz aqui um disparate, porque já estava aqui a confundir-me e a pôr bolachas que ainda não tinha mergulhado no café. Pronto. E agora basicamente é isto. E vocês vão fazendo estas camadas assim sobre camadas até acabarem as vossas bolachas, até acabar o vosso creme, até o bolo estar do tamanho que vocês quiserem, tá? Eu vou continuar aqui e já venho aqui no final para vos mostrar aquilo que eu vou fazer depois para ajeitar o bolo e decorar. Bom, agora eu já tenho aqui o meu bolo todo barrado. Como vocês podem ver, eu também não o deixei assim todo perfeitinho, porque agora ainda o vamos enfeitar com aquele nougat que vos falei no início, e isso vai disfarçar aqui as eventuais imperfeições. Eu também raspei aqui um pouco do creme nas laterais, porque eu gosto que se veja a bolacha por baixo. E então, basicamente, aquilo que temos que fazer agora é pegar no nougat, sendo que vocês lembram-se de o ver inteiro, mas aquilo que vão fazer é pôr num processador de alimentos e picá-lo assim, para ele ficar nesta espécie de farinha. E depois é só polvilhar aqui em cima do bolo. Isto vai fazer se calhar aqui um bocadinho de lixo, mas depois nós limpamos tudo, neste caso eu, não é? Limpo tudo no final. E vamos aqui com a nossa mão colar o nougat ao creme de manteiga. Hoje também está um dia um bocadinho difícil, devo dizer, para trabalhar com creme de manteiga, porque ele está a derreter com alguma facilidade porque está muito quente. Mantenham isso em atenção. Pronto, quando acharem que está bom, agarrem numa faca afiada e façam assim uns enfeites. Serrem assim com jeitinho. Eu por acaso hoje não tenho, mas até costumo ter aqui em casa aqueles grãozinhos de café cobertos com chocolate, sabem? Isso fica muito giro para enfeitar este tipo de bolos que têm esta base de café. Pronto, eu agora vou limpar esta confusão toda e vou aqui com um pincelinho também colocar este nougat que ficou aqui à volta assim um bocadinho mais para junto do meu bolo e já venho aqui falar um bocadinho mais convosco. E cá está, o nosso bolo de bolacha está pronto. Eu espero que vocês tenham gostado desta receita. Eu gosto mesmo, mesmo muito de bolo de bolacha e se vocês gostarem tanto quanto eu gosto, tenho a certeza que vão apreciar bastante esta versão. Ela dá um bocadinho mais de trabalho a fazer, é certo, mas o resultado fica espetacular. Experimentem e vão ver que não se vão arrepender. Entretanto, deixem os vossos comentários e eu vou querer saber tudo tintim por tintim como é que vos correu isto e o que é que vocês acharam do sabor magnífico deste bolo. Entretanto, só dar-vos mais uma dica, que é, o bolo deve ser guardado no frigorífico, mas devem tirá-lo aí uns 10, 15 minutinhos antes de servir, está bem? Porque entretanto, se vocês reservarem o bolo no frigorífico, o que é que vai acontecer? A manteiga vai ficar dura e depois a textura do bolo também não vai ser assim tão interessante. Então, antes de servir, tirem assim uns minutinhos antes, que é para ele voltar a ganhar assim aquela consistência mais de temperatura ambiente, vai ficar muito mais agradável. Entretanto, eu espero por vocês no próximo vídeo. Muitos beijinhos e até lá!